Salve, salve família R-Player! Eu sou Adriano, estou trazendo um novo vídeo do GTA V Online para vocês. Trazendo, galera, um método top de como vocês estarem conseguindo esse cachazinho aqui, galera, que é o cachá da Yaya, né? Esse método que eu estou trazendo, galera, é o PS4 e Xbox One, beleza, galera? Então, vocês, a galera do Xbox, se acharam que eu esqueci de vocês? Não esqueci. Beleza? Estou trazendo um método para vocês também, para Xbox One, beleza? Porque aqui no PS4 nós temos um método que é mais fácil, né? Que é usando o L de jogo ou os eventos semanais que aparecem aqui para nós, coisa que não aparece no Xbox. Então eu resolvi gravar esse método, né? Que funciona no Xbox também. Então vocês estarem fazendo, vocês vão estar precisando iniciar primeiro, né? Vocês vão estar vindo aqui em qualquer loja de roupas, né? Vai vir aqui em trajes. E vai estar em traje padrão e vai estar comprando traje ou descuidado, beleza, galera? Vocês compram traje ou descuidado. Depois que vocês comprarem ele, você vai vir aqui, ó, estilo, acessórios e vai estar tirando, removendo óculos, beleza? Pronto. Aí você observa se tem mais alguma coisa, né? Mais um acessório. Se não tiver, pronto. Beleza. Pode estar deixando com a bolsa nas costas mesmo, bolsa de paraquedas nas costas, não tem nada a ver, né? E agora onde nós vamos estar vindo aqui? Nós vamos estar vindo ali, ó, em chapéus, né? E vamos estar colocando aqui o boné para frente e vamos estar colocando o switch box azul, beleza? Que esse aí é um traje padrão de transferência, beleza? Então, galera, eu já peço vocês, né, para dar like no vídeo, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Se não são inscritos no canal, se inscreva aí e ajuda o canal a estar crescendo cada vez mais. Chegamos a 4 mil inscritos e lembrando, amanhã sorteio no canal, né, na parte da tarde, beleza? Então fique de olho aí, vocês estarem concorrendo à conta insana para Xbox One, beleza? Essa semana a corrida contra o relógio está aqui nessa localização, vamos estar indo lá, né, para iniciar. Beleza, já peguei um carro de rua aqui já. Vamos estar vindo aqui e vamos estar iniciando o serviço desafio contra o relógio. Seta para direita, iniciou, seta para baixo, qualquer personagem no modo história. Beleza, já chegamos aqui já no modo história já com o Franklin, né? O que vamos estar fazendo aqui? Vamos apertar aqui menu de interação, né? Modo diretor, beleza? Vamos estar entrando aqui no modo diretor. Bacana. Entrando aqui no modo diretor, galera, vai ser bem simples aqui. O processo aqui não muda nada, é o mesmo de sempre, o mesmo de sempre. Vocês vão estar vindo aqui, ó, pode ver que eu já tenho adicionado a ave aqui, ó. Você vai vir atores, animais, vão estar adicionando uma ave aqui aos favoritos, que é apertando o triângulo, Xbox One vai ser o Y. E vai vir aqui personagens online e vai estar adicionando o personagem que você levou. Né? No meu caso é o GTA Online 1. Se você tiver levado o segundo, você coloca o GTA Online 2. Vou estar vindo aqui, ó, vou estar duplicando as aves. Caso vocês não dupliquem, saia para o modo história, né? Dê uma volta no quarteirão lá, fica lá por uns 3 minutos, depois volta para cá que vai duplicar, beleza, galera? Vou ficar aqui 25 a 30 minutos. Quando acabar, eu volto com vocês. Pronto, galera, olha, se passaram já os 29 minutos já, né? Exato, só o momento certo que meu personagem passou aqui para dentro da gaiola. Beleza, vamos continuar aqui mais uns 2 minutinhos só para bugar ele mesmo, para ele não sair de dentro da gaiola mais. Pronto, já se passaram já os 2 minutinhos já. Agora vai ser o seguinte, o que que vamos estar fazendo aqui, ó? Vamos voltar aqui, né? Volta, né? E vamos aqui em atores, praianos, né? E vamos estar vindo aqui fã com o saldão e vamos estar procurando uma máscara totalmente fechada com a meia na canela. Vamos ver. Passar aqui, passar. O galera tá muito top, é muito fácil, galera. Esse método é o método mais simples que você tem pra vocês pegar o crachá da Yaya, né? E vou dar umas dicas top pra vocês aí, beleza? Pronto, ó, achei a máscara aí, ó. Essa aqui é a máscara perfeita. Pode estar adicionando os favoritos, beleza? Depois que adicionar os favoritos, você vai voltar aqui, escolher os seus favoritos. É, vai estar dando seta para cima, né, para ir no fundo do calçadão, que é o que a gente adicionou agora, e vamos estar entrando com ele no modo diretor, beleza, galera? É importante fazer só para estar bugando ele mesmo, para ele não sair da gaiola. Eu apareci nesse local aleatório, então não precisa ter de cometer suicídio com ele, né? Vamos estar vendo aqui nessa localização aqui no mapa aqui, ó,
viu, Box Hill, aqui no meio certinho, certinho, que é um prédio bem alto. Você marca, né? Vai apertar aqui o menu de interação, vai vir localização, seta para a esquerda, né? E vai aparecer aqui destino. Pronto, destino, e só confirmar para ir o destino. Aparecemos aqui, né? Uma viagem rápida, né? O que vamos estar fazendo aqui? Vamos estar dando um de 22 e vamos estar pulando daqui de cima desse prédio aqui, ó, para a gente estar morrendo, beleza, galera? Então, galera, essa é uma dica bem top para vocês aí. Assim que você fazer isso aqui, ó, né? Você volta de novo, ele vai estar automaticamente voltando para dentro da gaiola. Se você passar no personagem, se ele escolher esse convite, ficar passando e ele não voltar aqui pro trailer, ficar lá dentro, porque já bugou. Aí é só você excluir o GTA Online 1. Beleza, galera? Então é bem simples aqui a parte aqui, ó. Quer ver? Escolher favoritos. Posso estar voltando a escolher favoritos. Posso ver que ele voltou para dentro da gaiola de novo. Vamos aqui excluir o GTA Online 1. Vou estar excluindo o GTA. Beleza? E vou estar mostrando para vocês que, galera, um método é um jeito, o que vocês não podem fazer. Muita gente vai lá, exclui a ave, né? Igual eu mostrei aqui, eu vou excluir a ave aqui só para vocês verem o que que acontece. Você vai conseguir pegar todos os trajes normal, porém não consegue pegar, fazer transferência do crachá da Yaya. Você tem que deixar sempre a ave por último, beleza? Aqui eu vou excluir ela aqui só para fazer a simulação para vocês verem como é que fica. Ó, excluir ela, vou vir aqui atores, né, praianos, vou vir fundo calçadão, vou vir marombeiro, fundo calçadão, vai aparecer e vou estar trocando os trajes. Assim que eu encontrar todos os 10 trajes, galera, todos os 10 trajes, que isso, o slot tem que estar todos os cheios, aí eu volto aqui com vocês, beleza? Eu volto no momento certo que eu achei o crachá da Yaya. Vou dar um corte. Tamo junto. Pronto, galera, ó. Você vê, vou passei aqui, já encontrei já os 10 trajes já, né? Pode ver, ó, você vê, ó, achei o crachá da Yaya. Eu vou pôr aqui, são nossos favoritos, né? Pronto, vai ter que aparecer essa mensagem alerta que tá cheio. Você confirma para excluir o último traje que você salvou. Vou dar seta para cima para transferir o crachá. Viu que não transfere? O Adriano, eu não, meu glitch deu errado. O que que aconteceu e tal? Por quê? Porque você excluiu a ave, né? Então você não pode excluir a ave. Você tem que excluir apenas GTA Online 1. Tem que deixar a ave, beleza? A ave é a última que vocês deixam, porque senão o crachá não transfere. Beleza, galera? Então muita gente deve excluir a ave aí, ó, e vai dar errado para vocês. Então não exclua, beleza? Então isso que eu queria mostrar para vocês aí. Para quem tá iniciando agora, às vezes vai em dicas de alguém que não sabe, acaba dando esse erro. Então agora eu vou mostrar o jeito certo para vocês. Eu vou excluir tudo aqui, ó. Vou estar excluindo todos aqui novamente e vou fazer o modo certo para vocês aqui, ó. Beleza? Vou excluir tudo aqui, excluir isso aqui, né? E vou estar adicionando a minha ave novamente aqui, né? Que como ela está duplicada ali, ela ainda continua bugada. Só se eu sair com o modo história que desbuga tudo, beleza? Então por isso que eu fiz isso aqui, quis mostrar para vocês, ó. Vou estar adicionando ela aqui, né? Beleza? Adicionei ela aos favoritos novamente, né? Pode ver que o personagem ainda não saiu lá de dentro da gaiola, né? Que tá bem bugado. Vou estar excluindo, né? Vou estar excluindo um desse aqui, vou ficar só com esse aqui mesmo, só com o da Phoebe aqui mesmo, beleza? Então, galera, vamos estar fazendo o processo novamente aqui para vocês aqui, ó. Vou excluir ele, fiquei só com um animal só. Eu voltei aqui porque eu escolhi Praianos, por isso que voltou para cá. Agora vou estar escolhendo meus trajes novamente. Vocês têm que deixar todos os 10 slots totalmente cheios. E lembrando, né, com as máscaras de transferências, que eu vou estar deixando passando na tela aí para vocês, e as máscaras de transferências. Beleza, galera? Pronto, né? Já escolhi já aqui, ó, galera, ó. Pode ver aqui, o crachá da Yaya, bacana. Vou estar adicionando a sua lorita, alerta que tá cheio, você confirma, né? Vamos vir, seta para cima. Pronto. Pode ver que transferiu tudo, né? Se a ave de vocês não desaparecer, não tem nada a ver, beleza, galera? O minha aqui, ela desapareceu, não sei por quê, mas o importante é que transferiu o crachá, beleza? Então, antes de você fazer esse vídeo meu aqui, galera, já pega esse segundo passo. Eu já isolo o primeiro passo que eu mostrei para vocês, que é o modo errado. Já passa direto o modo certo para vocês aqui, ó. Como eu vou estar escolhendo esse aqui, vou estar levando esse traje aqui, né? Que o meu intuito aqui é apenas mostrar para vocês como pega o crachá. Se vocês achar o crachá o distintivo, beleza, vai ser a mesma coisa, não muda nada. No meu caso, que eu achei só o crachá mesmo, então, como o intuito era só para gravar, para mostrar para vocês,
Eu não fiquei procurando muito distintivo também não, beleza? É, então, galera, é o seguinte, com esse método aqui a gente está precisando da ajuda de um amigo, né? Para estar nos ajudando aqui para a gente estar levando esse traje, né? Que é o método aí do para a galera do Xbox One, beleza? Quem está me ajudando aqui, ó, quem começou a me ajudar foi aí meu amigo Forte. Um salve meu amigo Forte, porém teve que sair, porque a mãe dele pediu para tá saindo, que era muito tarde já, quando nós estávamos fazendo os vídeos. Aí quem começou a me ajudar foi meu membro do meu canal, Almeida Paulo. Então um grande salve para o Almeida Paulo. Tamo junto, Almeidão. É nóis, meu irmão. Obrigado pela força aí de sempre aí no canal aí, meu irmão. Então bacana, galera, ó. Saímos aqui com o modo história, né? Saímos aqui com o modo história, né? Você saiu lá no modo diretor e vocês vão sair do modo diretor e vão voltar aqui com o modo história, beleza? Pronto, aqui agora eu vou estar esperando meu amigo mandar um convite para mim, um coletivo para mim, né? Lá para o serviço titânico, beleza? Ele tá lá no lobby do serviço titânico, né? Vai estar mandando um convite para mim, né? E eu vou estar ainda aceitando o convite dele. Pronto, aí acabou de confirmar que ele tá lá. Você vê, vai mandar um convite para mim. Eu vou estar vindo aqui e vou estar clicando para entrar na sessão dele aqui, ó. Vou clicar em entrar, beleza? Vai solicitar informações, normal. E vamos estar confirmando aqui, vamos estar indo lá pro lobby, lá do serviço titânico, junto com ele, beleza, galera? Bem simples, bem top essa parte aqui, ó. Chegou aqui, ó, quando eu tiver aqui já no lobby, junto com ele aqui, ó, ele vai estar saindo do serviço, beleza? Ele vai estar ali, ele vai estar saindo do serviço, vai ficar somente eu aqui no lobby. Pronto, vou estar vindo aqui, vou confirmar definições, né? Confirmo definições e vou me jogar sozinho, beleza, galera? Vou vir aqui, ó, e jogar, beleza? Vou me jogar sozinho, beleza? E vou ficar aqui, ó, em cima de jogar. Enquanto isso, o Almeida Paulo, na mesma sessão, ele vai criar outro serviço titânico, beleza, galera? Tem que fazer esse processo todo chatinho aí pra galera aí do, né, que é do Xbox, mas é 100% certeza que vai estar funcionando, beleza? Vou ficar aqui em cima de jogar, ele tá criando aqui. Quando ele confirmar para mim aqui, quando ele confirmar para vocês, galera, que tá lá no lobby, aí vai mandar um convite para vocês, né, a galera do Xbox, você vai estar vindo, vai estar aceitando o convite dele, né, e vai ficar lá em cima de jogar, né, vai ficar aqui. Tem certeza que deseja iniciar sozinho? Você fica uns 5 segundos aqui, beleza? Depois passar os 5 segundos, né, você vai estar confirmando que é certeza que já vai estar a segunda mensagem que você está no serviço dele. Aí você confirma. Subiu para as nuvens, você pede o seu amigo para estar saindo do serviço titânico, beleza? Ele vai estar saindo do serviço titânico, né? E vai estar aparecendo essa mensagem aqui para a gente aqui, ó, beleza? Vai estar aparecendo essa mensagem aqui de falha, impossível entrar na sessão, beleza? A sessão que você está entrando não existe mais, voltar para o GTA Online, beleza? Você aperta para continuar, né? Se aparecer essa mensagem para vocês aqui, ó, né, caso apareça essas mensagens para vocês que entrando em uma nova sessão, pode confirmar, beleza, galera? Se não aparecer, não tem nada a ver, não tem importância. Pronto, tá descendo aqui já pro online, ó, você vê, vai dar o erro, pode ver que o traje já foi transferido, né? Então aqui é o seguinte, aqui a gente pode estar continuar aqui, ó, pode estar confirmando para a gente estar indo lá pro Grand Theft Auto, que é o modo história. Tá pondo aqui saindo da sessão. Quando aparecer aqui, galera, é iniciando sessão, né? Que quer dizer que a gente vai chegar no, na sessão lá do modo história. Você já pode estar fechando o seu jogo, ó. Iniciando sessão, você já pode estar fechando o jogo, beleza? E vamos estar abrindo ele e vamos estar indo direto para o modo história primeiro, viu, galera? Tem que ir pro modo história, beleza? É, não pode ir pro online. Eu vou lá, eu volto com vocês. Pronto, galera, já chegamos aqui na sessão aqui novamente, né, no Frank. Vamos até apertando o menu de interação, vamos estar indo para o GTA Online e vamos estar indo para a sessão apenas por convite, beleza, pessoal? Bem simples. Pronto, galera, pode ver que o nosso traje está salvo com sucesso. Você vê, nosso traje foi pego com sucesso, tá aí o crachá da IAA, bem top. Agora é só ir salvar ele em qualquer loja de roupas aí, ó. Vamos estar salvando ele aqui, ó.
Bem simples, viu, galera? Então tá muito top, galera. Então, se pra galera do Xbox que achou que eu tinha esquecido deles, não esqueci, galera. Esse método trouxe é exclusivo para vocês que é do Xbox One. Funciona para o PS4 também, do mesmo jeito, né? Viu? Que eu gravei no PS4, funciona do mesmo jeito. Mas esse aqui é mais exclusivo para o Xbox One, que no Xbox só funciona com esse método. Beleza, galera? Então, galera, esse é o vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Já convido vocês a fazer parte aí do nosso sorteio amanhã, da live do sorteio, né? Da conta top para Xbox One, beleza? É os requisitos aí. Vou estar deixando o vídeo passando aí nos cards para vocês verem os requisitos do vídeo, né? Você tem que estar no Discord. Eu estou deixando o link do Discord na descrição aí desse vídeo. Para vocês estarem entrando, o sorteio vai ser feito no Discord, beleza? Então, galera, aí tá bem top, ó. Então, galera, aproveita aí, né? E já faça, já pegue sua caixa de aço, seu distintivo, já faça todo o seu modo diretor bonitinho no Xbox e com esse método aí que você vai estar conseguindo fazer de boa, beleza? Chama seu amigo, reveze com ele aí pra você estar conseguindo, né? Beleza, galera? Então é isso aí, ó. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Um grande, forte abraço para vocês. Fiquem com Deus. Havendo qualquer novidade, estarei eu, Adriano RPlay, de volta aí com vocês. Grande abraço. Fui.